Hola, camarada Douglas. Bueno, muchas gracias por prestarse para esta entrevista tan importante para nosotros, porque la verdad que lo que pasa en Brasil está impactando en todo el mundo y a nosotros que estamos acá cerquita más todavía, por el peso que tiene Brasil en el continente y en la situación mundial. Yo quería arrancar preguntándote cuál es la situación real de sanitaria hoy en Brasil. Las imágenes que se muestran son terroríficas, ¿no? Y también cuál es la previsión de infectados, de muertes que se tiene ahí directamente desde el lugar de los hechos. Bien, primeramente yo quería agradecer el convite del MST, de Liz. Para nosotros es siempre siempre muy importante compartilhar con ustedes y con todos los trabajadores que nos assistem a situación por que pasa o nuestro país. Hoje, o Brasil tem, bem, a última cifra que foi dada, nós temos 375 mil infectados e 25 mil mortos. Bem, se fala que há muita subnotificação, que as cifras são 7 vezes maiores que isso, ou seja, uma barbaridade. Nós estamos passando por uma situação no país... bem, no mundo todo, que nós nunca passamos, ou seja, a nossa geração nunca passou, mas o Brasil, pela potência econômica que é, e ao mesmo tempo pela política que os governos vêm implementando nos últimos anos, era algo quase que esperado, que quando ocorresse algo do tipo, algo parecido, nós teríamos algo... uma grande fatalidade como está acontecendo no nosso país. Você tem uma ideia, para os companheiros terem uma ideia, se nada for feito para deter essa situação, daqui a um mês, o Brasil vai ter mais ou menos 1 milhão de infectados e 80 mil mortos. Esse foi um recente estudo feito pela Universidade Federal de Pernambuco, estado de Pernambuco, um dos mais afetados do país. Qual é a situação econômica dos trabalhadores? Há lutas? Nos últimos 2, 3 anos, vem se produzindo um processo de lutas muito importantes no país, né? Ou seja, o descarte que fez a burguesia brasileira do governo Dilma, depois o governo Temer, o governo Bolsonaro, ou seja, governos comprometidos com a aplicação do ajuste fiscal, comprometidos com a política de retirar direitos, não pegou a classe trabalhadora, em hipótese nenhuma, derrotada. Porque parece que há setores da esquerda brasileira que dizem que não há lutas, que as lutas são muito defensivas. Nós tivemos, ano passado, já no primeiro semestre, um processo de mobilização muito importante. Tivemos uma greve geral em menos de 6 meses do governo Bolsonaro. E tivemos um levante dos trabalhadores da educação que contagiou de forma significativa para importantes setores da classe trabalhadora. Infelizmente, no nosso país, o papel da burocracia sindical, não só aqui no Brasil, mas também em todo o mundo, o papel das direções traidoras, ele é significativo. O nosso país tem um significativo, é algo muito importante, porque aqui está Lula, aqui está PUT, tem um poder, um controle sobre a classe trabalhadora, sobre as entidades da classe trabalhadora muito grande. Mas mesmo com este controle, os trabalhadores têm saído a lutar, têm sido a se manifestar, em especial os trabalhadores da saúde têm saído a se enfrentar com os governos, com os prefeitos e com o governo federal, como recentemente ocorreu em Brasília, no dia 1º de maio. Escúchame, que sectores del poder apoyan a Bolsonaro? Porque entiendo que en la población... ya el apoyo es minoritario, ¿no? Los sectores más derechistas y conservadores cada vez se reducen más, los que incluso van a las movilizaciones en pos de Bolsonaro. Pero ¿qué sectores de la burguesía, de los militares, en qué se basa Bolsonaro hoy para no caer como una mosca? Bolsonaro se elegeu já com 1/3 dos votos da população brasileira. É um governo que já nasceu diferente, como eu falei, de vários setores da esquerda, muito debilitado e muito minoritário na sociedade. Ocorre que essa sua base de 1/3 aproximadamente que o elegeu vem diminuindo de forma significativa. Aqui eu quero deixar muito bem claro que o fator determinante que fez com que Bolsonaro fosse eleito foi o voto bronca aos governos do PT.
Então, a base social que o Bolsonaro se agarra para seguir governando esse país, primeiramente, é uma base social muito fluida, muito conservadora. Essa base social ela está basicamente localizada nas grandes e médias cidades, onde o PT fez catástrofe política os seus governos. E como não existe vácuo político, alguém preencheu e o Bolsonaro, com um discurso anti-sistema, anti-corrupção, conseguiu preencher esse espaço. Então, hoje o Bolsonaro se agarra em base a um pequeno setor muito marginal e lumpen da burguesia. Eu quero dizer de forma bastante clara para que todos escutem. A burguesia brasileira, diante de todos os problemas que nós passamos nesse país, seja uma crise econômica muito bárbara, uma crise social sem precedentes, uma crise ambiental, se destruiu 2 mil campos de futebol no ano de 2019 na Amazônia. Uma crise ambiental sem precedentes. Estão se dizimando tribos indígenas inteiras nesse país, né? Então, a burguesia precisa de estabilidade, né, para tentar gerir os seus negócios. E o governo Bolsonaro, em vez de lhe dar estabilidade com a sua política negacionista, ultraliberal, de se enfrentar com o movimento de massas, de se enfrentar com os setores organizados, com as mulheres, com os negros, com LGBT, e porque não existe também fórmula mágica para tirar o país da crise, tem que se enfrentar com os trabalhadores. Tem que se enfrentar, então, há muita bronca. E nós estamos convencidos de que se nós não tivéssemos em meio a uma pandemia, nós tínhamos milhares e milhares e milhares de pessoas nas ruas e esse governo não duraria, na verdade, duraria pouco tempo com a classe trabalhadora na rua, porque a própria burguesia, setores da burguesia brasileira já começam a procurar um substituto ao seu governo. Não à toa o governo agora teve que se aliar ao setor mais podre da política nacional, o que nós chamamos de Centrão. Foram os partidos que também que apoiaram Lula, que apoiaram Dilma, que apoiaram Temer. Bolsonaro se elegeu contra, denunciando esse tipo de política. E agora se alia a esses partidos. E os militares, como jogam nisso? Nós não acreditamos que haja condições de ter um golpe. Evidente que, como hipótese, nós nunca podemos descartar. Mas hoje não acreditamos, seria jogar esse país quase numa guerra civil. Uma guerra civil, porque o movimento de massa não está derrotado, certo? Também não é política. Do nosso ponto de vista, nós achamos que golpes, tipo como Fujimori deu no Peru, quase impossível no nosso país, porque tem certa base social. E em 500 dias, Bolsonaro, em vez de ampliar sua base social, vem perdendo base social. Não só no movimento de massa, entre os seus eleitores, entre o seu público, como também vem rompendo com figuras importantes do seu governo. Um ministro muito importante do seu governo, que carregava uma simbologia de combate à corrupção. Tudo isso foi recém-instituído, saiu do governo. Te quiero preguntar sobre el PT y las direcciones sindicales, porque el fuera Bolsonaro ya es de masas, ¿no? Yo he visto imágenes hasta en los edificios del fuera Bolsonaro, o sea, ya prácticamente en todo el país es escena. Creo que incluso hasta donde va Bolsonaro, creo que fue a Brasilia hace unos días y se comió también una serie de puteadas chiflatinas de la gente en el propio lugar donde estaba. Ahora, ¿qué es lo que está haciendo el PT, la CUT, las conducciones sindicales que dicen estar en contra de Bolsonaro para que éste se vaya? ¿Están haciendo algo? ¿Están haciendo la plancha? ¿Repiten un poco lo que hicieron después de la caída de Dilma? ¿Cómo está la situación desde el punto de vista de las direcciones supuestamente mayoritarias, aunque habría que ver hasta qué punto, ¿no? Son mayoritarias hoy ya. Política central do Lula, do PT e da CUT é eleições de 2022. Recentemente, Lula deu uma declaração de que não se pode pensar em impeachment, em substituição mesmo legal do presidente em todo momento. Essa proposição que o Lula teve, que o PT armou durante os últimos
500 dias, essa foi a verdadeira razão, a sua militância e toda a direção do sindicato, sim, ou seja, batalhar em vista a construir um grande polo democrático para tentar recuperar o poder em 2022. Ocorre que agora o PT, via do processo que cresceu a insatisfação com o governo, o PT também precisa se localizar. Então, nós acreditamos, né, que o PT provocou a sua nacional a assinar um político que conversado por outros partidos da esquerda no Congresso Nacional, mas é quase certo que se não tiver mobilização de massa na rua, não se vai culpar o Bolsonaro por uma manobra circunstancial no Congresso Nacional. ¿Cuáles son las posturas dentro del PSOL, Douglas? Porque si uno ve desde afuera, ve que hay una mayoría que sigue bastante a las políticas del PT, ¿no? Una mayoría de la dirección, no sé si de la base, entiendo que no de la base, pero sí de la dirección. Y después entiendo que hay como un centro, ¿no? En el partido que está con impeachment, incluso que están sacando declaraciones, etcétera, aunque creo que ahora se ha firmado el impeachment hasta por el PSTU, por otras fuerzas, ¿no? Incluso que eran más de la izquierda. ¿Cuáles son las distintas estrategias que se vislumbran para tirar a Bolsonaro dentro del PSOL? Y por supuesto, ¿cuál es la postura de ustedes, ¿no? Bien, todas las veces que ocurrió el impeachment, fueron dos veces apenas. Desde a queda da ditadura para cá, ocorreram com processos de mobilização. Ocorreram com processos, ou foram produtos do processo de mobilização. E esse é o debate que nós temos aqui na esquerda brasileira. Por exemplo, nós achamos que a queda do governo do PT começou em 2013, nas mobilizações de 2013. Na concepção, desde 2013, foi um movimento de direita. E nós achamos o contrário, que foi um movimento progressivo que questionou o governo no centro da sua política, que era o ajuste fiscal e que era o direito a ter direitos. O direito a ter direito. Não? Então, a partir de 2013, tudo mudou nesse país. Tudo mudou nesse país. Ou seja, o PT ficou comprovado que não dirigia mais um movimento de massas e o pessoal que surgiu do processo de enfrentamento as políticas que o PT aplicou já no primeiro, te recorda, do primeiro governo Lula, a reforma da Previdência, não é? Passa por um processo, desde 2013, com esta análise de que, porque a direção do PSOL não conseguiu prever o processo de mobilização, não conseguiu prever que poderia estourar mobilizações contra o governo do PT. Então, tirou uma conclusão errada. E, consequentemente, a política aplicada de lá para cá também é errada. Por quê? Porque está a serviço de uma política que tudo leva para o eleitoral, porque como não se pode cambiar tudo de fundo, não se pode mudar tudo de fundo, tudo leva para o processo eleitoral. Então, o central hoje está... Então, existe um processo em curso de refundação do Partido Socialismo e Liberdade por parte da direção. Haviam três ou quatro blocos constituídos dentro do partido, muito debate político acerca do que fazer diante do prognóstico errado de que o Bolsonaro, por exemplo, daria um golpe ou fecharia o regime. Bolsonaro assumiu, não deu um golpe, não fechou o regime, e em vez de estabilidade, nós tivemos mais instabilidade. Lula, que estava preso, certo? E que a esquerda, boa parte da esquerda, passou a fazer campanha sistemática, Lula tinha que sair, tinha que ter um julgamento justo, tudo isso. Lula saiu, em vez do Lula organizar a esquerda para lutar contra o governo, uma das primeiras declarações que Lula fez foi: Bolsonaro tem que seguir governando, tem que governar até 2022. Bem, então esse é um pouco do debate que ainda existe dentro da esquerda brasileira e do PSOL. O que fazer diante dessa situação? Nós estamos convencidos politicamente que é possível derrotar o governo, certo? Com mobilização, com pressão política, né? com greves, com bloqueios, né? Com vários processos
que já começam a se demonstrar na realidade brasileira. Nós tivemos recentemente em São Paulo mobilizações na periferia, né, que foram trabalhadores da periferia que não tinham o que comer, saíram em marcha e foram até o Palácio do Governo de São Paulo. Há processos de luta nas comunidades do Rio de Janeiro, há processos de greve, de enfrentamento, inclusive no setor fabril em São José dos Campos, trabalhadores químicos, trabalhadores metalúrgicos, né? Inclusive os trabalhadores da Embraer estão fazendo uma campanha pela reconversão industrial, né? Visto que não se pode seguir produzindo aeronaves enquanto a Embraer pode produzir respiradores aqui no nosso país, né? E a população necessita de respiradores. Desgraçadamente, a política central da direção do PSOL, no que pese ser muito atuante no parlamento, está muito atuante no parlamento, entrou com um processo de impeachment. E sobre esse processo de impeachment, eu queria só fazer uma pequena observação. Primeiro, nós estamos convencidos que o governo só cai via impeachment se tiver mobilização. Se não tiver mobilização, o governo não cai. O outro tem a ver fundamentalmente de que nós queremos que se vajam todos. Nós não queremos mudar, tirar o capitão Bolsonaro e colocar o vice, um general. Nós queremos e nós achamos que se o caminho mais curto pelos meios legais para tirar o governo não seria um impeachment, seria a anulação da chapa baseada nas denúncias de manipulação da opinião pública via fake news que o governo fez durante o processo eleitoral e que tem uma comissão parlamentar de inquérito no Congresso Nacional que tem parte da crise política que tem o governo e que está envolvendo não só a figura do presidente, como também os seus filhos, que é quem opera esse processo de fake news, né, para combater os seus inimigos políticos aqui no nosso país e, consequentemente, conseguiram manipular o processo eleitoral brasileiro. Bueno, muchas gracias, Douglas. Espero que no te hayamos molestado mucho. Pero te vamos a seguir molestando porque Brasil es muy importante para nosotros y seguirlo. Así que muchas gracias por la entrevista. Nos seguiremos hablando como siempre para seguir peleando juntos por todas las causas de la clase obrera y los pueblos.